Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Cris e hoje vamos dar início à nossa série trabalhando uma semana somente com as sobras. Olha, eu escolhi essas cores para dar início a essa série. Vou usar esse tonzinho de verde, esse rosinha mesclado e vou ver o que dá para fazer com esse restinho de rosa. Também vou usar esse tom goiaba. E também vou estar usando esse peludinho na cor goiaba. Olha, vou entrar com esse cone na cor goiaba também. E como falei para vocês, vou estar agregando a cor cru no meio. Vou começar a minha produção e já volto para mostrar para vocês como tá ficando. Olha, pessoal, aqui já fiz o meu mini square, né? Fiz umas florzinhas aqui de square e olha como que ficou uma gracinha. Coloquei o tonzinho de rosa no meio e em volta passei o rosinha mesclado. Coloquei uma pérola e ficou esse resultado. Olha, aqui já passei o verde. Ficou lindo! Gostei muito desse tom de verde com esse rosa. Nossa, me surpreendeu! Maravilhoso, né? Gostei muito, combinou perfeito. Achei que combinou perfeito. Agora eu vou entrar com o goiaba unindo os meus square e já volto mostrar o resultado para vocês. Olha, pessoal, já fiz a união do meu square. Olha como ficou perfeito essa cor. Nossa, me apaixonei nessa cor, gente. Ficou lindo, né? Agora, eu vou estar passando uma carreira do peludinho em volta desse square e já trago o resultado para vocês. Olha aí, pessoal, já passei o peludinho em volta de todo o meu trabalho. Olha como que ficou. Me encantei, ficou lindo, gente, combinou certinho essas cores. Olha para você ver cores que estavam parada e a gente acaba transformando em uma peça lindíssima, né? Olha que delicadeza, amei. Agora eu vou dar continuidade, vou entrar aqui com a cor cru. E volto para mostrar para vocês como que ficou o resultado. Olha, pessoal, como que destacou essa cor cru no goiaba. Eu trabalhei 4 carreirinhas na cor cru e ficou assim, ó. Tô ficando encantada com esse tapete. Agora eu vou terminar esse tapete, vou entrar com a cor goiaba. E já vou trazer para vocês o resultado pronto para esse vídeo não ficar muito longo, tá? Mas eu volto falando para vocês como que foi que eu fiz até o finalzinho do meu tapete. Olha, eu vou entrar com essa cor e volto com vocês com o resultado pronto, ok? Olha aí, pessoal, o tapete está prontinho. Gente, nem parece que foi feito com sobras. A única cor que eu usei aqui que não era sobras é o cru, como falei para vocês naquela apresentação das minhas sobrinhas, que eu iria agregar o cru em cada peça, né? Olha, aqui eu fiz os meus squares usando somente aqueles restinhos de rosa, depois passei esse peludinho em volta, entrei com o cru e intercalei aqui, olha. Umas carreirinhas, olha, entrei aqui, ó, fiz 4 carreirinhas no cru. E aqui eu fui intercalando, olha, o goiaba, o cru. Fiz mais uma carreirinha no goiaba, mais uma no cru. Fiz mais uma no goiaba e mais uma no cru. Aí eu terminei, olha, fazendo 3 carreiras no goiaba e colocando a última esse bico de acabamento. Foi um bico bem simples que eu escolhi, porém achei que ficou perfeita essa peça. Gente, eu me apaixonei nessa peça, olha, maravilhosa.
Não parece ser feito com sobras, né? Mas vocês viram, foi feita com sobras. Agora eu vou estar passando a medida que ficou esse tapete para vocês. Ele ficou medindo 68 de comprimento por 46 de largura e pesou 375 gramas. E eu estou pensando em vender ele de 40 a 45 reais. E assim, meus amores, vou encerrando esse primeiro vídeo trabalhando com sobras durante uma semana. E peço que você se inscreva. Amanhã tem mais, ok? Obrigada por ter ficado comigo até aqui. Um beijo no coração, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!